acho que devia ser Margot. Acho lindo Margot. Margot tá louca? Margot é nome de puta? Vou botar nome de puta na minha gatinha? Como é que você sabe que é gatinha? E se for gato? Eu, por exemplo, não sei ver. É gata. Mulher, eu conheço. E tem mais. Tá grávida. Menina! Será? Ai. A gente tem que arranjar um nome pra ela. Eu? Eu, por mim, eu botava Margot. Acho lindo Margot. Acho a cara dela. Mas você? Você não gosta? Você acha que Margot é nome de puta? Conceição! O quê? Conceição. Eu te batizo Conceição. Minha filha. Só a carninha mesmo? Olha, eu quero meio quilo de linguiça, da grossa. É, senhora. Cruz credo. Querida, disfarça, olha, e vê se tá marcando, por favor. Tá aparecendo, sutiã. Você tem que comer direitinho que você tá grávida. Come, come tudinho, toma. Menina, tem um... babado fortíssimo pra te contar. Que é? Fui na casa de minha mãe hoje. É? Ela já sabe. O quê? Que eu tô aqui, que eu tô dividindo a vaga com você. Ai! Ai. Mas, pô... ela não gostou. Não gostou do quê? Eu falei pra ela que se não viesse pra cá, não ia ter pra onde ir. Ia ter de dormir na rua. Né? Ai! Bicha! Eu te falei que essa cutícula tava inflamada. Daqui. Ai! Chega. Eu falei pra ela que você era bem legal comigo, que você era minha colega, né? Sabe o que ela disse? Claro. Claro por quê? Sei lá. Pensa que a gente, ó... Cruzes, eu não sou lésbica. Gente, a gata vai beber acetona! Não, você vai botar na ela! Saudade até que é bom. É melhor que caminhar vazia. A esperança é
dia certamente eu vou ser mais E agora com vocês, o talento, a graça e a beleza de Margot, a gatinha do babado. Não devia ter dado mortadela pra ela. Ela gostou. Ontem você deu salsicha. O que que tem? O que que tem? Como o que tem? E se fizer mal? Ela tá grávida. Bicho também tem desejo. O que que você acha? Se fosse você... Se fosse eu, não tava grávida, claro. Eu evito... Histérica! A gata! Tá louca! Louca? Ela tá gritando, ela tá passando mal! Eu acho que foi a mortadela! Tá na hora! Tá na hora de quê, mulher? Tá na hora, ela vai parir! Não tá vendo? Vamos! Pro veterinário! Sai da minha frente! Sai! Olha, minha filha, será que vai demorar muito? Eu já te falei, ela tá com estreitamento. Se não andar depressa, eu não sei. Senta ali e espera. Distinto. Detestei essa parte da recepção. Só quero que chame a gente de presa. Calma, filhinho, calma. A mamãe tá aqui. Calma. Será que vai precisar de cesariana? Tô nervosa? Nossa. Eu não sei se eu fico alegre, eu não sei se eu fico triste, eu não sei. Não sabe o que, viado de Deus? Eu vou ser a avó. Você já pensou? A avó. Vovó Suzy. Conceição! Anda! Vamos! Tadinho. Se for cesariana, vai ter que ter anestesia, né? Eu tenho medo de anestesia. Tem uma amiga minha que botou tortinha do dentista por causa de uma anestesia, a Rosemary. O nome dela era Rosemary. Eu tenho medo, é assim, uma gata bem pequena, eu não sei, anestesia, eu tenho medo. Vocês deram alguma coisa estragada pra ele? Pra ele? Por exemplo, vocês não deram algum datado? Mortadela! Por que que o senhor disse ele? Porque esse gato é... macho. Os gatos são muito sensíveis, não pode dar mortadela. Nem essas porcarias. Sim, a gente já vai, doutor. Vamos, Conceição. E aí, querido, tudo bem? Olha aqui o querido, ó!